Agora as duas vão tocar ao mesmo tempo, hein? Vou colocar aqui, vamos lá. Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. Ixi, o quê? Então, gente, hoje eu vou fazer uma comparação de som, tá? De altura e tudo aqui, alguns testes, da Alexa Echo Spot de 2024, que é essa daqui, com esse visor. E, no caso, essa aqui, gente, que é uma Alexa de 4ª geração. E eu não vou fazer com outras porque eu não tenho, tá, gente? Eu só tenho essas duas aí, então, pra testar. Não tenho outra, não. Mas pelo que eu vi nos comentários das pessoas pensando que essa daqui é igual a Echo Pop, não, gente, não é não. É bem diferente, tá? Eu já tive contato com a Echo Pop e o som é bem diferente. Então vamos lá. Então, gente, olha só, aqui aparecem 4 modelos, né? Temos também a 3ª geração, que não tá aparecendo aqui, mas vamos lá. Eu só não tô entendendo o preço aí da 4ª geração, que tá aparecendo aí, sendo que eu, né, quando eu comprei na época tava valor bem mais abaixo. Será por que aumentou assim? Eu acho que o som dessa nova Alexa Spot não vai poder se comparar ao da 4ª geração, né, gente? Olha essa imagem aqui que tem, né, no próprio anúncio, onde tem alto-falante aí, ó. Olha nas laterais como é. Então, assim, eu vou fazer a comparação com a minha ali, mas eu acho que não vai ficar tão páreo não, hein? Vamos ver? Vou fazer o teste já já. Mas aí tá mostrando o quê? Olha só, som envolvente aí na Pop, né? A 5ª geração temos potente e vibrante. Spot, que é essa nova, potente e vibrante, tá igual da 5ª geração. E o da 4ª geração, gente, tá como som premium. Aí temos aqui o direcionamento frontal e temos aqui o woofer de neodímio e 2 tweeters de 0.8 da 4ª geração. Olha aí o diferencial, né? Olha aí, na 5ª geração aparece essa imagem pra gente aí, ó, no anúncio. Agora, gente, eu vou testar a mesma música nas duas pra gente ver aqui na prática se vai ser muito diferente isso aí, hein? Have you ever Aqui. felt Are you listening? Damn. Yeah. De lá. Realmente é mais frontal, ó. É aqui. Mais aqui. Não tem outro lugar. Echo, volume mínimo. Alexa, volume mínimo. Gente, não sei se no vídeo vai transparecer isso, mas realmente parece que aqui é um som frontal mesmo. Aqui já parece que é um som mais... A gente até percebe que tem uma claridade aqui, ó. Parece que já é um som mais espalhado assim, né? Não é um som tão direcional. Mas quanto à altura, pra ser bem realista, eu não vi muita diferença. Deixa eu colocar no máximo de novo aqui, ó. have you have you Gente, eu percebi que parece que tem uma batida diferente na de cá. Ela tem uma batida diferente. Ela parece que ela tem um grave diferente. Mas isso também pode ser questão de configurações, né? Ainda não configurei nada nela, então assim, pode ser. Mas eu não tô vendo tanta diferença de som aqui não. Ó. have you Eu sinto que o som de cá é um pouco mais oco. have you ever felt Are you listening? Damn. have you ever felt Are you listening? Damn. Gente, parece que o som daquele é um pouquinho mais oco. Mas, olha só. Essa aqui, gente, eu já tenho ela há bastante tempo.
Pode influenciar alguma coisa? Pode. Mas eu tô achando muito bom o som de lá. Não tenho o que reclamar, não. Pra falar a verdade, eu tô achando até melhor do que essa aqui. Mas pode ser também da minha cabeça, né? Mas vou colocar uma outra música aqui. Vamos lá. Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Agora eu vou colocar na de cá. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. Echo, volume 5. Amazon, Alexa, volume 5. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you O volume 5, gente, que é o meio dessa aqui, é um pouco mais baixo do que o de cá. Tá? Isso é o que eu percebi aqui. Mas isso também não muda nada, porque o volume 10 pra mim tá muito páreo. Tanto que eu tô achando que o volume 10 dessa aqui tá um pouco melhor. Vamos ver aqui com... falando a hora pra gente, hein? Echo, volume máximo. Alexa, volume máximo. Olha, gente, foi bem mais alto aqui. O toquinho, ok. Echo, quantas horas? São 13h43. Alexa, quantas horas? São 13h43. E aí, gente? Agora fiquei na dúvida, hein? Alexa, conte uma piada. Por que o Papai Noel não tem medo de fantasma? Porque ele conhece o espírito natalino. Echo, conte uma piada. Não entendi. Poderia repetir? Echo, conte uma piada. Por que o escritor e o editor nunca terminam o livro? Porque sempre marcam reuniões para ficar na mesma página. É, gente, aqui, sem ser na música, eu sinto que essa aqui tá um pouco mais forte, o som. Agora as duas vão tocar ao mesmo tempo, hein? Vou colocar aqui, vamos lá. love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. Damn.